called me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. Então hoje, a aliança que vocês fazem é uma aliança perfeita para que não se quebre essa casa. Não quebre esse alicerce. Vocês sabem do preço que vocês pagaram para estar aqui hoje. Vocês sabem de tudo o que aconteceu. Então, para que isso nunca vá embora, para não falar, poxa, foi bonito quanto durou. Não, vocês vão falar, é bonito e vai durar até a vinda de Jesus. Vai ser perfeito. Abounds in deepest waters, your sovereign hand will be my guide. Where feet may fail and fear surround.